provavelmente você ficou sabendo que o top knight do jogo foi pro bazar. Estamos falando do Nejiok, certo? O top knight que ficou aí sem PT. Mas com o Nejiok no bazar, ele acabou indo caçar cobra. E eu achei a XP dele meio... meme pra um top knight. Então no videozinho de hoje, vamos aí desvendar Hunt Cobra solo pra knight. Será que ele tá caçando certo? Antigo nunca vai voltar, porém eu posso te oferecer aquele sentimento de nostalgia com muitos desafios, open battles insanas e aquela dificuldade. Cell BPUH, Travel to Venori, um servidor incrível com mais de 2.500 pessoas online na última temporada. Um servidor 7.4 que você pode usar tanto para humilhar coitado naquela open battle quanto para farmar aquela grana RL vendendo runa. Sim, é o Like Retro 7.4. O Gordão abriu um OT, velho. Sim, velho. O Rubini abriu um OT. E se tem Rubini no nome, tem qualidade. Você tá ligado? O cara tá streamando aí há mó tempão, sempre preocupado com a qualidade do conteúdo. E ele não ia abrir um OT de qualquer jeito. Então, se você quer imergir, assim, dentro do universo do Tibia, cara, com itens exclusivos, um monte de coisa, várias áreas repaginadas, muito fanservice pra você que gosta de Tibia e a Cipsoft não te entrega. Mano, eu te convido muito pra você conhecer o Rubini Otti. Joga com a gente aqui. Cara, você tá procurando algo diferente pra jogar depois de fazer aquelas 8 horas de hunts no Tibia e quer jogar um negocinho maneiro, totalmente diferente de Tibia? Afinal, a gente tá falando aqui de um OTzinho de Pokémon, porém não aquele OT que você tem que passar 12 horas, 15 horas por dia pra conseguir algo. Aqui você vai ter uma experiência totalmente diferente e quests únicas, acesso a muita coisa diferente e uma aventura totalmente nova. Então, eu te convido a vir jogar o PokéFrenzy com a gente. Salve, salve, seus desempregados, vocês estão bom, fiz. Seguinte, no outro vídeo a gente trouxe aí a melhor hunt de profit do jogo pra Knight, né? Talvez aí é do jogo mesmo, todas as vocações, que é o Warzone 8. E hoje nós iremos trazer cobra solo pra Knight, com a ajuda do nosso amigo aí, Gorelila de Colabra, querido Pabrito, que gravou a hunt pra nós. Nós podemos trazer esse tutorial que vai ajudar a galera aí, quando o Druid deu o golpe, né? A sua PT deu algum problema e você não quer ficar sem fazer XP no dia, para que você consiga fazer uma hunt aí de Cobra Bastion da melhor maneira possível. Porque eu tenho consciência que a galera aí, no caso do Nejiok, né, caçou a vida inteira em PT, quando vai caçar solo tem as dificuldades. Então, nada melhor do que um tutorialzinho para você que, quando tiver sem sua PT, não fique sem caçar, beleza? Então, bora começar aqui essas hunt. A primeira coisa que nós temos que falar aqui então é a roda de habilidades. Uma roda que não tem tanto segredo, tá? Eu tava com a roda aí que a gente acaba caçando Warzone 8, já falei pra vocês, tem aqui no canal, mas na Hunt Cobra é diferente. O Executioner não é uma magia core, tá? O que a gente vai fazer aqui é maximizar o Exorigram e, claro, liberar duas perks. Vamos liberar a Gift of Life e vamos liberar aqui o Executioner também, mas a gente vai acabar o não usando ou usando bem pouco, tá? O importante aqui nessa roda é o crítico aumentado, o Exorigram aumentado e bastante skill distribuído aí, beleza? Segunda coisa que nós temos que falar aqui então são as runas. As runas, sinceramente, aqui não tem tanto mistério. É low blow no assassin, pois a quantidade maior de criaturas aqui é assassin. Então, quando a gente coloca um low blow nela, somado à arma beast, nós temos um sustain muito maior na hunt e um dano elevado. E duas elementais aí que batam 100%. Se você tiver Divine Wrath, pode pôr Divine Wrath aí no vizier, tá? Duas runinhas elementais aí no scout e no vizier. E bora caçar, fi. Então vamos de fato a hunt aqui com o personagem, tá? Essa hunt, ela não tem tanto mistério assim, mas ela tem algumas coisas que quem é tibiano antigo aí, que joga de Knight, com certeza vai saber, tá? O combo que você vai fazer, vamos começar aqui as dicas, né? O combo, você pode usar o combo que você está acostumado a fazer, de sua preferência, tá? Porém, o Exorimin, mesmo que você seja habituado a utilizar durante o combo e tal, evite estar utilizando ele nessa hunt. Utilize apenas em momentos
momentos ali mais de finalização ou no final da box se tiver ali alguma parte da box com a vida bem elevada e para sustain, tá? Em um geral, você vai usar o Tito Tempo, Shore Grand, Shore Maze, Shore, vai usar as magias que batem X8, tá? Lembrando sempre que nessa hunt você precisa estar utilizando a magia em que as criaturas ranged ficam melee, pois os scout tem que estar grudando em você sempre, tá? É muito importante isso, ó. Vamos lá, vocês viram, ó. Tinha umas criaturas apanhando e tal, vamos pra cima, Exhore em mim, aumenta o sustain e mete o pé, tá? Nessa hunt é importante que sempre você bata o potion de poison, você vai entender um pouco mais sobre isso agora, tá? Porque as criaturas, elas nascem com mesmo com menos HP. A única box que você irá atrapar os viziers é essa box da mesa, tá? A quantidade de criaturas aqui, ela é totalmente elevada e não há nenhuma necessidade de você deixar os viziers dessa box aqui em específico solto, tá? É muito importante dizer que os viziers, eles têm Eshura. Então, mesmo que eles nasçam com pouca vida, eles vão encher a vida conforme você vai dando a volta. Então, quanto menos viziers você pega, melhor, porque você vai estar pegando as criaturas com HP abaixado por causa do flask de cobra, tá? Nessa volta ainda não é perceptível, pois acabamos de bater o veneno, mas na próxima você vai ver, tá? Outra dica importante que, se você observa a live aí do Top Knight, ele não faz, é abandonar criaturas que ainda não morreram depois de acabar a box. Por exemplo, a box tá acabando e a criatura ainda tá na verde ou tá no amarelo, já mete o pé, ó. O Tito Tempo e Shore Me, acabamos de largar um scout. Por quê? Porque não compensa a gente tá com ele aí até o final, tá? Observe que nessa volta a gente tá sempre procurando, embora a gente casse vizier, a gente só pega vizier em dois spots, cara. Porque a gente tá sempre procurando as boxes em que tem mais assassin e mais scouts, justamente porque eles nascem com um HP inferior e isso faz com que a hunt seja acelerada, tá? Isso faz muita diferença. Da mesma maneira que você largar uma criatura que tá morrendo, faz diferença. A avalanche nessa hunt, ela serve para em momentos de lure ou de finalização. É muito importante também que você traga avalanches, pois enquanto você tá lurando, você pode jogar uma avalanche ou, como utilizamos agora aí, uma avalanche de finalização, que a criatura tava com quase zero de HP, né? Cara, não tem muito que eu possa ensinar para você nessa hunt, acho que você mais tem que assistir, tá? Se você tiver pensando em vir aqui e executar a mesma volta, o mesmo estilo de hunt em duo, EK e ED, eu recomendo aí a partir do level 600, você pode fazer isso tranquilamente, tá? Então, vamos voltando aqui, vamos dando a volta, e aqui vocês vão observar que nós temos o quê? Scout e Assassin. O maior segredo para você maximizar a sua XP aqui de Knight é justamente você evitar as boxes que tem vizier. Claro que se você guivar todas as boxes que tem vizier, você vai quebrar o respawn, mas esse é o segredo. Essa volta aqui, ela foi desenvolvida aqui pelo nosso amigo Pablito, e de verdade, cara, ele estudou isso aqui muito. Ele já caçou pegando lá a parte de cima, a parte superior, o terraço, ele já caçou com os vizier solto, mas o que faz a diferença de verdade aqui é justamente você evitar um pouco os viziers, porque, ó, como vocês vão ver agora, ó, os assassins estão tudo com HP meadinho e os viziers estão quase com HP cheio, e isso acaba atrapalhando o desenvolvimento da hunt. Fora que o vizier, ele tem um dano maior, tem um dano de reflect e acaba negativando mais o Knight e atrapalhando no sustain. Reparem como a box inteira morreu. Tá chegando mais dois vizier com HP full, mesmo com o veneno batido. E esses viziers, eles vão ficar aí, cara. Dificilmente vai finalizar esses viziers, porque não tem jeito. Eles já vêm com HP full e isso atrapalha muito. Mais uma vez para vocês entenderem. Os cobras assassins estão vindo com o HP meiado e os viziers que estão vindo ali de dentro com HP cheio. Porque mesmo que o veneno consista em bater nele, ele acaba vindo com o HP cheio porque ele tem Eshura e ele vai se curando. Reparem que o vizier vai ficar vivo, justamente porque ele tem aí esse HP cheio, tá bom? Mais uma vez, essa box também. Essa box aqui a gente opta por trapar os viziers, porque todas as criaturas, elas vêm meiadas, então a tendência é que a gente mate todas as criaturas aí quase que ao mesmo tempo, ou sobre uma ou duas aí, porque tem muitas criaturas nessa box. Mas mesmo assim, por elas não curarem,
Na próxima box, quando a gente chegar aqui, elas já vão ter apanhado. Isso vai agilizar demais o Lure. Mas um Lure que não possui essa sim. Então, cara, o segredo para você fazer essa hunt solo é justamente esse. Se atentar a minimizar a quantidade de viziers que você vai pegar na sua volta e não ter charlovismo ou criaturismo. Você não pode se apegar a realmente a criatura ficar até a criatura morrer, tá? Você meio que finalizou a box, tem criatura viva ainda? Pô, paciência, vai ficar viva mesmo. Não posso perder o meu tempo com ela. Como ela não cura, na próxima box ela vai estar no amarelo, eu vou matar ela rapidinho e eu vou pegar a XP dela, beleza? Então, essas foram as principais dicas aqui que eu posso dar pra você que vai vir caçar aqui. Se você vir de duo aí, de ED e Ekaler, você 600 já aguenta. Tome essas dicas pra você também, vai fazer muita diferença. Tente copiar a volta aí, se o seu servidor quebrar o respawn, infelizmente você tem que pegar o terraço, mas acredito que 2 level 600 não vai quebrar de maneira alguma, tá bom? Então, rapaziada, nessa hunt aqui a gente vai bater picos aí de 8.7 na haul, muito bom. Vou jogar o timelapse, eu espero muito que você tenha curtido isso aí, é nozes.
aí que você estava comprando o coin de qualquer jeito? Rapaziada, se você não quer ter medo de tomar ban, se você quer botar a cabeça no travesseiro tranquilo, quer arrumar um site para passar o cartão sem medo, é no Rei dos Coins, beleza? Use o link aqui na descrição que você me apoia diretamente. Tamo junto! Rapaziada, finalizamos aqui mais um tutorialzinho, mais um de Knight. Eu confesso a vocês que Knight eu tenho uma expertise bem menor, então eu tento falar ali mais o básico. Vamos deixar aqui na tela aqui, ó, aqui ou aqui, não sei, em algum lugar na tela, o analyzer da Hunt para que vocês possam ver o resultado, fazer suas análises. Eu te agradeço pela sua presença. Se você puder, deixa o like aqui nesse vídeo, se inscreve no canal. Tamo junto, até a próxima e fui!